Olá, tudo bem com você? Tudo certo? Espero que sim. Estamos de volta com mais uma edição da TV GESP, a TV da Escola de Governo do Estado de São Paulo, sempre aqui diretamente no canal do YouTube da GESP, trazendo muitas novidades para você. Eu já começo dando a dica de você conhecer mais o nosso canal do YouTube. Se você ainda não navegou por aqui, tem muito conteúdo de qualidade para você, tem muitas lives super interessantes que estão aí disponíveis, tem também projetos como Conexão Servidor, que vale a pena você conhecer. Enfim, curta o canal do YouTube da GESP, feito com muito carinho para você, com muito conteúdo de qualidade. Aliás, falando em live, no último dia 3 de novembro, tivemos a live maravilhosa com Andressa Maurício, que é facilitadora, palestrante, coach em gestão de pessoas e deu uma aula sobre desenvolvimento e protagonismo profissional aqui no canal do YouTube da GESP, falando muito sobre a gente desenvolver nossas potencialidades, para a gente realmente descobrir o melhor, né, dentro do ambiente de trabalho, daquilo que combina mais com a gente, vencer as crenças limitantes que nos atrapalham e atrapalham demais, né, no dia a dia. Enfim, foi uma live imperdível. Se você não viu ao vivo a live com Andressa Maurício, já está aqui disponível para você no nosso canal do YouTube da IGESP, para você assistir na hora que for mais conveniente, tá certo? Essa é uma dica bem interessante, se você não viu, então veja a live com Andressa Maurício, desenvolvimento e protagonismo profissional, vale demais a pena. Bom, e falando agora de cursos, né? Abriram as inscrições, estão abertas as inscrições para mais um curso oferecido pelo Centro de Educação Fiscal da IGESP. É o curso de TCMD, Procedimentos. É muito interessante você conhecer mais sobre esse imposto, né? O imposto estadual sobre transmissão, causa, mortes e doações, que inclusive está bem na bola da vez, né? Que a Fazenda está fazendo, a Secretaria da Fazenda e Planejamento fazendo planos de maior fiscalização, né, sobre o ITCMD, que é um imposto que pode arrecadar também bastante dinheiro para o Estado no momento que a gente precisa de mais arrecadação. Então é legal você conhecer mais sobre o ITCMD. Esse curso tem 10 horas de duração, vai te ensinar os procedimentos, fato gerador, o que é o ITCMD. Vai acontecer do dia 23 de novembro a 14 de dezembro, e as inscrições começaram no dia 3 de novembro e vão até o dia 23 de novembro. Vale muito a pena você que ainda não conhece mais sobre o ITCMD fazer esse curso para ficar sabendo bastante coisa interessante. ITCMD Procedimentos já está com inscrições abertas, então mais um curso do Centro de Educação Fiscal para você. E a gente encerra a edição dessa semana no TV GESP falando do Cefaz Solidária. Essa ação maravilhosa que reuniu diversas entidades, né, que está arrecadando alimentos não perecíveis para ajudar as pessoas que estão em extrema vulnerabilidade nesse momento de pandemia. Já estavam numa situação ruim e agora estão numa situação pior ainda, passam fome diariamente, que é duro demais, né, a gente saber que tem um ser humano passando fome. Então, se a gente puder ajudar, vale muito a pena participar do Cefaz Solidária. No drive-thru, né, que foi a inauguração, né, do Cefaz Solidária, no dia 24 de outubro, rolaram muitas e muitas doações, foram arrecadadas quase 7 toneladas em alimentos não perecíveis, foram 170 voluntários, operação maravilhosa que ocorreu na sede, também nas 18 regionais da Fazenda do Estado de São Paulo, e realmente as pessoas participaram, se engajaram. E o movimento continua até o dia 30 de novembro. Então, se você não pôde ir no dia 24 de outubro, mas quer fazer a sua doação, quer participar dessa campanha tão importante que é o Cefaz Solidária, você ainda pode, tá certo, na sede, nas regionais, e lá tem postos de coleta, né? Tem caixas para você colocar os alimentos não perecíveis, e depois os voluntários vão direcionar para as entidades que estão fazendo a comida, transformando isso em alimento para as pessoas que estão precisando tanto na situação de extrema miséria no estado de São Paulo. Então vale demais a pena, se você não participou ainda, participe. Cefaz Solidária é uma iniciativa que a gente tem que, ó, dar muito joinha e realmente valorizar bastante, porque é fundamental nesse momento. E que perdure sempre, né? Iniciativas como essa devem sempre perdurar e sempre começarem, né? Porque a gente precisa dar esse passo e fazer a nossa parte para tornar esse mundo um mundo melhor, menos desumano. Bom, essas foram as dicas desta edição do TV GESP. Obrigado a você que esteve aqui assistindo. Grande abraço, cuide-se. A gente se vê sempre por aqui na TV GESP. Valeu, tchau, tchau.
Thank you.